É... Era um... Cara, o programa... Agora é Tarde do Rafinha foi um programa muito conturbado Por N motivos A relação do Rafinha com a Band era difícil Ele não gostava do programa também é... Tinha sempre aquela comparação com o Danilo O Danilo estava voando Então... É engraçado, porque o programa foi cancelado Justamente quando a gente achou o negócio uhum. E era assim, cada semana era plau, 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 plau. Sei. Aí, bum, a banda derrubou o programa. Tirou da, da tomada. Tava ali, cara. Foi uma semana tão significativa. Porque o Rafinha tinha começado a abrir para os roteiristas participarem. Hum. E tava aí o Nigel e o Tonquiel E a gente tava bem ali. A gente gostava de trabalhar um com o outro. Tava, a gente tava feliz ali. Isso se reflete. A felicidade da equipe se reflete no programa, assim, muito. E aí, eu tinha ido para um show com o Murilo, no Ibirapuera. Tempo que a gente podia andar com gente suada perto da gente, um tão bonito. E aí tava eu e o Murilo. E aí a gente saiu. O Murilo já tava no de noite. Uhum. E assim, de 10 pessoas que falaram com a gente naquela noite, sete falaram com o Murilo. Três já foram comigo. <laughs> e aí eu fiquei tipo. Caralho, tem um negócio acontecendo aqui. Sim. Entende? Agora é tarde, do Rafinha a gente vai tirar o dedo do cu finalmente aqui <laughs> e vai. E aí, um dia eu chego numa segunda-feira para trabalhar, chamando numa reunião duas da tarde, Rafinha com o olho vermelho dessa cor aí. Sério, caralho. Dizendo que tinham cancelado o programa. A Rafinha gente chorou? Sentiu. Eu achei que ele tinha ficado aliviado que não, o programa tinha Não, tinha Ele ficou triste. Ele ficou é? triste porque ele gostava da equipe. A equipe era muito legal com ele, todo mundo. Era, era um negócio da hora, assim. Ele, ele assim. era um chefe tranquilo, Rafinha? É. Não, cara, o Rafa é meu amigo, o Rafa é meu amigo, a gente não mas Ele sabe que ele não era, ele sabe que ele não era. Mas é que ele. Ele. ele como eu falei, era um programa muito conturbado. Era um programa muito conturbado. Mas não por culpa dele, eu acho que era a perturbação geral, acho que assim. Ai, sei, é cara de necessidade. É é, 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 que... Porque televisão é foda, cara. É... Televisão é muito dinheiro envolvido, uhum. entende? Então, tipo, se dá uma merda e tua audiência vai mal. E você é a cara do programa, Porra, né? é uma porra, né? Não uhum. dá. E aí. Tem isso, assim. Então, ele era assim, próprio o maior problema do Rafinha, uh, chefe, é que ele tinha muita dificuldade para confiar na piada do outro. Uhum. Entende? Esse que era o maior problema E aí é foda, porque aí trabalhava pra caralho Porque ele tinha que reescrever tudo que a gente tinha feito uhum. E Desnecessariamente, porque uhum. a gente sabia que estava engraçado E tipo Não é porque o programa Na, na madrugada da band uhum. Não vai mal Porque o programa é ruim, sabe? São outros fatores, sabe? É, é posicionamento da emissora O horário, sabe? Do tipo, porra, quem te entrega é o R.R. Soares, que é. entrega com a audiência no chão, então, uma merda. E mano. é um público oposto, né? Porra, é, é, é tipo, ninguém, muitas é. vezes você tá assistindo, é, o cara que tá assistindo R.R. Eu Soares, fala não, né? vou ficar, é. porque hoje tem PP é, e Neném. Entendeu? Exatamente. <laughs> Exato. Não vê a PP e Neném dando entrevista com <laughs> o Rafinha, ele adorando PP Pepe e Neném assumiram que são lésbicas, vamos ficar depois da R.R. Soares, vamos rolar isso, exatamente. entendeu? Exatamente. Então, era tipo assim, é foda. E ainda é... Eu acho que... Mas essa é só uma serenidade que tu só tem quando tu só sai do programa, né? Hum. Que acaba que você tem essa serenidade de analisar. Uhum. Friamente, okay, né? É, na hora, dedo no cu e gritaria. Vai tipo, ser é o seu programa mais engraçado da história uhum. pra ver se arranca na unha e... É foda, né? E outra, nosso público, cara, sinceramente, o público que consome a gente, gosta do nosso tipo de humor, não tá mais na TV, né? Uhum. Uhum. Vamos combinar. Uhum. O Cabral é uma é um ponto né? e é no Comedy Center é. no local não tem como ser mais nichado e aí, o que, que vocês acharam da minha presença nesse distinto podcast aqui se você gostou, quiser ver na íntegra se inscreve no canal do Planeta Podcast e aproveitem o resto dos cortes maravilhosos que eles têm aqui, e ver o Jornal de Casa também tá aqui embaixo, é vizinho aqui do lado